você que está acompanhando o programa, são 11 horas e 3 minutos. A gente está começando mais essa edição do nosso Agora. O programa da comunidade dessa sexta-feira está cheia de informação, cheia de entrevistas, cheia de música. Vai ter música daqui a pouco aqui no nosso programa. E a gente vai trazer para você que está aí do outro lado acompanhando o nosso programa da comunidade, notícias nacionais e a repercussão dessa notícia nacional aqui no estado do Amazonas. Você que está aí do outro lado já pode, inclusive, mandar seu recado e fazer a sua pergunta. Os nossos telefones estão conectados com você, 3307-3951 e 3307-3952. E pode fazer pergunta também pelo nosso WhatsApp. O WhatsApp está online com você, com o nosso pacote de dados zerado, para você poder mandar seu recado, mandar seu vídeo, mandar sua foto e ficar ligado com a gente aqui no nosso programa da comunidade. Tá bom? Temos links ao vivo, vamos trazer informação para você. E a gente começa o programa da comunidade de hoje falando sobre a decisão do STF de ontem e a repercussão dessa decisão aqui no estado do Amazonas, obviamente. Ontem, por 6-5, o STF recuou de um posicionamento que ele já tinha determinado anteriormente, que era a manutenção de prisões em condenados de segunda instância. O que é a segunda instância para você que tem do outro lado e não é obrigado a saber nada? A gente tem o juiz lá que faz o primeiro julgamento, existe um recurso e eles, esses indivíduos são condenados em segunda instância pelo Tribunal de Justiça ou, dependendo de foros privilegiados, duas vezes por julgamentos, né? A gente vai entender direitinho como é que funciona isso e por que você está vendo tanto a imagem do presidente Lula, que foi aí, que é o grande boom dessa decisão, porque ele está preso, ele por ter foro privilegiado, tinha foro privilegiado, acabou sendo julgado lá pelo Tribunal, pelo juiz Sérgio Moro, e depois por ter cometido crimes federais, já teve um outro julgamento em segunda instância e por isso ele se mantém preso, por isso houve essa primeira decisão lá do STF, que foi agora modificada. Ou seja, por que que o STF está mudando de posicionamento? Isso gera uma insegurança jurídica para a gente? Vamos saber tudo isso, vamos tentar deslinchar essa questão aqui e esclarecê-la com o doutor Simonetti, que está aqui nesse momento agora e vai conversar um pouquinho com a gente. Dr. Alberto Simonetti Neto vai trazer um pouco dessa conversa para a gente. E a gente precisa entender. E aí, o STF agora, eu vou chamar o STF de mulher de fases, porque o STF está mudando o posicionamento como nunca antes. Desde a modificação das nossas leis, em que o STF agora pode estabelecer súmula vinculante, estabelecer jurisprudência que os juízes podem usar como referência para poder julgar, ele meio que dita as regras, dita as regras de julgamentos, posicionamentos dos juízes, que podem discordar ou não. Vai caber ao juiz segurar o papoco em caso de discordância. Como é que fica isso, doutor Simonetti? Um bom dia para o senhor, antes de mais nada, e muito obrigada por ter aceitado vir aqui conversar com a gente. Eu que agradeço, Márcia, estar aqui com você, falando para você, para os telespectadores. Márcia, na verdade, o equívoco, o erro não se deu ontem. O recuo de ontem foi um recuo de justiça, de restabelecer, né, o que está na Carta Magna, que é que todo cidadão só poderá ser considerado culpado após o trânsito em julgado de sentença penal condenatória. E ao declarar a constitucionalidade ontem do artigo 283 do Código de Processo Penal, que traz uma redação parecida com essa, mas especificamente dizendo que o cidadão só poderá ser preso em caso de flagrante delito, no caso das prisões cautelares e no caso do trânsito em julgado da sentença penal condenatória. Então, o equívoco se deu em 2016, quando o Supremo, atendendo um clamor popular, um clamor da mídia, cedendo a essa pressão, né, tomou uma decisão que contrariava o próprio texto da Constituição. O certo é que, se eu não posso declarar ninguém culpado antes do trânsito em julgado da sentença penal condenatória, eu não posso exigir que aquele cidadão que ainda não é considerado culpado tecnicamente vá ter que cumprir a pena que ainda não é definitiva. Doutor Simonetti, a gente tem visto muito o STF desde o julgamento, desde o início de todo o julgamento do ex-presidente Lula, que hoje está preso, se eu não me engano, há 570 e poucos dias preso. Já poderia, e já tem uma sentença condenatória, por isso que está essa discussão toda, ele já poderia ter tido uma progressão do regime para o semiaberto, mas ele não quis. E
O senhor entende que o STF ele veio muito para a mesa do telespectador, para a mesa do leigo, por causa de toda essa polêmica? E isso fez com que a população entendesse equivocadamente alguns posicionamentos jurídicos? Isso pode ter acontecido, na sua opinião? Eu acredito que, por não conhecer os detalhes técnicos, por não ter conhecimento jurídico, a população em geral tem um entendimento distorcido do que, na verdade, acontece. Né? Veja bem, quando se tomou uma decisão em 2016 baseado no clamor popular, no clamor da mídia, nessa pressão decorrente da Lava Jato e tudo isso para evitar que essas pessoas investigadas na Lava Jato pudessem esgotar os recursos, todos os recursos, para que após, mantidas as condenações, iniciasse o cumprimento de pena, trouxe a reboque dezenas de milhares de brasileiros que não tinham nada a ver com isso. Né? Veja bem, as próprias estatísticas do Superior Tribunal de Justiça dão conta que nos seus julgamentos de habeas corpus, recursos ordinários de habeas corpus e recursos especiais criminais, um índice muito alto, né, de modificações das decisões dos tribunais de justiça e dos tribunais regionais federais. Baseado já nesse posicionamento do STF? Não. É, o cidadão é condenado em primeira instância, segunda instância, e aí ele entra com recurso especial. Certo. Certo? Ele entra com recurso especial no STJ. Esse recurso é admitido e ele vai ser julgado. Certo. É, lá no STJ se julga direito, não se julga mais fato, mas em casos excepcionais, o STJ pode aplicar o direito probatório de uma forma diferente e absolver. Em 0,28% dos casos, o STJ absolve. Isso significa que a cada 10 mil recursos especiais julgados, nós teríamos 28 cidadãos brasileiros que estariam ali inocentes. Né? E isso, eu estou falando de uma estatística de inocente, que o STJ absolveu. Nós temos outras situações, por exemplo, 16% dos recursos ordinários em habeas corpus, recursos de habeas corpus no STJ, que foram propostos pela Defensoria Pública, 16% houve alguma modificação da pena. Né? A modificação da pena ela pode se materializar em mudança de regime, de cumprimento de pena, ela pode ocasionar uma prescrição, né? E aí nós teríamos, essa estatística prova de que esse... Eles entram com esse recurso ordinário para que essa modificação seja aplicada. De repente o preso tá lá preso há mais tempo do que deveria estar. Ele foi condenado a uma pena que é uma pena exacerbada, que não é uma pena. É preciso entender que a injustiça e o erro judiciário não ocorre só quando se condena alguém que é inocente. Quando se condena alguém a uma pena superior que deveria ter sido, isso é um erro judiciário, porque acarreta cumprimento de pena indevido. Não é verdade? Claro. Então, querer, por conta do clamor popular, do clamor da mídia, do clamor da pressão por conta em volta dessa operação, que brasileiros inocentes ou brasileiros que não teriam que cumprir pena em regime fechado sofram as consequências disso, na verdade, é uma injustiça, é um índice, é a aceitação, é a banalização do erro judiciário. Olha, deixa eu dizer uma coisa para todos que estão aí do outro lado. Eu tento aqui, no máximo possível, manter a imparcialidade da jornalista, manter a imparcialidade, vocês sabem que também tenho formação jurídica, apesar de não atuar mais, mas manter também a imparcialidade em casos de posicionamentos que não tem nada a ver com o cliente, não tem nada a ver com nada. O que acontece hoje no STF, o que acontece hoje no nosso Poder Judiciário, sempre aconteceu. Só que vocês não tinham conhecimento, e é nesse aspecto que eu quero chegar aqui com o doutor Simonetti, que foi muito falado em decisões do STF, foi muito falado nas decisões de juízes de primeiro grau, juízes federais, foi muito falado em recursos para Tribunal Regional Federal. Por quê? Porque estava em pauta uma operação federal em que se figurava no polo um ex-presidente. E
Isso nunca, a gente nunca discutiu. Todas as vezes que isso eu formei em 2002, tem muito tempo, muito tempo. Nós sempre mantivemos isso em banco de escola. Ninguém é culpado até o trânsito em julgado de sentença condenatória. Não sei nem se a frase ainda está correta, que faz muito tempo que mencionei isso. A gente discutiu isso há muito tempo. E isso sempre existiu, minha gente. A gente vê muita situação de um político, vê muita situação de um homem que teve aí muita referência nacional, mas nós estamos falando também de homicidas, de traficantes, de pessoas que são inocentes e que estão presas, como o doutor Simonetti está referindo aqui, em segundo grau por causa de uma decisão no calor, no afã, numa movimentação popular em que o STF acabou tomando uma decisão que nunca se imaginou que fosse acontecer. Isso eu tenho um marido em casa que está doido com essa decisão, porque também não entende que a Constituição é a Constituição. E acabou. Como é que fica o posicionamento dos juristas, de quem trabalha na máquina judiciária, dos advogados, defensores, promotores, vendo uma situação como essa, em que a população determina o comportamento do STF? Márcia, que foi isso que aconteceu lá em 2016. Mesmo na área jurídica, dentro dos operadores jurídicos, o assunto é polêmico, né? Mesmo assim, ele é polêmico. Mas eu tenho certeza que aquele advogado que tem um pouquinho de vivência do que acontece nos processos penais, nos processos criminais, que veem o que é a desgraça para uma família, para um cidadão ser colocado no cárcere indevidamente, vai pensar, vai refletir, vai pensar, né, que nós não podemos querer antecipar o cumprimento de pena antes do trânsito de julgado. Veja a seguinte situação. O cidadão é condenado à primeira instância, condenado à segunda instância, ele é levado por essa condenação ao cárcere. Esse cidadão, já existe uma jurisprudência pacífica na STJ, vamos supor, que vai reduzir a pena dele, ou vai absolver ele, ou vai mudar de regime ele está lá no cárcere. Ele ainda não conseguiu que o recurso dele fosse julgado pelo STJ. Acontece uma rebelião e ele é morto. Você está me entendendo? Então, aí quando é julgado lá o recurso dele, comprova-se que ele nem deveria estar não, lá. Se não avisarem que ele faleceu, se não avisarem que ele faleceu, vai ser julgado, não é verdade? São para essas situações, para evitar a grande injustiça. Não se pode, a título de querer prender 100 pessoas numa operação no Brasil... Você está me entendendo? Sim. Sacrificar cidadãos brasileiros que estão no cárcere hoje indevidamente. Quem não tem um parente, quem não tem um conhecido, um filho, um sobrinho que está sofrendo isso, não sabe a tragédia que isso significa. Quando terminou o julgamento, o presidente do STF disse lá a público, para os jornalistas, que essa decisão era uma decisão que tinha sido tomada, ele foi o voto decisivo para revogar esse posicionamento de 2016, e ele disse, óbvio, que homicidas, traficantes, mesmo com condenação em segundo grau, não serão liberados. Qual é o fundamento jurídico? E eu estou perguntando disso do senhor, porque tem gente que está em casa dizendo, mas por que, que uns vão ser liberados e outros não vão ser liberados? É preciso entender, é preciso colocar... E é louvável você trazer esse assunto para cá para esclarecer a população, uhum, que as pessoas, os acusados, que no entendimento do judiciário não possam ficar livres, não possam acompanhar o andamento do seu processo em liberdade, tem mecanismos para que isso ocorra, como no caso a prisão em flagrante, prisão preventiva, na verdade. Então, se ele oferece risco à sociedade, por alguma razão, se ele preenche os requisitos lá do 312 do Código de Processo Penal, o juiz vai decretar a prisão preventiva dele. E ele vai acompanhar o deslinde do processo dele preso, né? Não se está querendo soltar todo mundo. Não é isso, não é impunidade. Esse pensamento é um pensamento equivocado que leva uma falsa informação à população. Você vê a estatística que eu trouxe para você, tanto nos recursos ordinários de habeas corpus, nos habeas corpus, quanto nos recursos especiais criminais, o índice de mudança das decisões dos tribunais é maior quando a defensoria pública está atuando. Significa que a injustiça está a acontecer principalmente naqueles mais desvalidos. Uhum. Na verdade, é o contrário do que se quer propagar, né? Então,
a decisão de ontem restaura o que a Constituição determina, a garantia de que você só vá cumprir uma pena, né, depois que você que tramitar e transitar em julgado a sua condenação penal. Né? Isso é lógico, isso é claro, é evidente, como você falou, isso se aprende no primeiro dia de aula na Faculdade de Direito. Esse posicionamento de que ninguém vai ser condenado até que se transite em julgado. Exatamente. Como é que vai ficar os tribunais agora, os tribunais inferiores, né? Os tribunais de outras instâncias? Eles vão seguir? Como é que o senhor sente hoje o clima dos julgados? A declaração, o que se declarou constitucional, diferentemente da outra decisão e do habeas corpus do ex-presidente Lula, ontem se declarou constitucional o que está lá no Código de Processo Penal, não é verdade? Então, é constitucional o 283, tem que ser cumprido e tem que ser aplicado, né? Então, se houver um descumprimento, cabe uma reclamação para o Supremo. Se os juízes não tiverem vindo de acordo com o STF. Então, o que a gente pode concluir de tudo isso é que o STF está mantendo um comportamento padronizado. Não está saindo, não está fugindo do que a gente costuma ver no dia a dia jurídico. O erro não aconteceu ontem, o erro aconteceu em 2016, né? Quando houve uma mudança de entendimento do Supremo. E é preciso todos entenderem que essa decisão que vigiu de 2016 até ontem, ela não diminuía a criminalidade, ela não tinha um condão de inibir o cometimento de crime. O que inibe o cometimento de crime é uma política criminal séria para o Brasil. E isso só pode ser realizado a longo prazo, né? É preciso uma modificação geral na visão do que é reprimir efetivamente o crime, né? E tá tudo errado, né? Política criminal, né, é traçar planos de redução de estatística, de redução real da criminalidade. De prevenção. De prevenção, né? Começar com iluminação pública, educação, educação específica sobre crime nas escolas e tudo isso, né? A qualidade de vida. Agora são coisas, evidentemente, não tem milagre. É política pública, social. É uma política, né, pública do Brasil, que o Brasil esqueceu há muitos anos, né? E que é preciso ser retomada para que possa haver uma redução. A presença do Estado, onde há uma grande concentração de criminalidade, isso tudo reduz crime. Né? Prisão automática por decisão de segunda instância não reduz crime, não inibe o cometimento de crime e não gera impunidade. O aguardo do trânsito em julgado não gera impunidade. Olha, só para esclarecer o meu posicionamento com relação a isso aí, que se alguém não quiser saber, tudo bem, mas vou dizer assim mesmo, quem quiser saber, que escute, quem não quiser, que tampe os ouvidos. Quando a gente fala da legislação americana, lá tem pena capital, pena de morte para quem mata. E nem por isso o índice de homicídios lá é zero. O índice de criminalidade nos Estados Unidos é pequeno por causa de uma série de políticas públicas, de geração de emprego e renda. É o melhor índice de desemprego nos Estados Unidos nos últimos anos. Se não me engano, está em 3% ou 0,3% nos Estados Unidos. Então, é uma série de políticas públicas. E por que eu digo isso sim? Porque todo mundo caceta muito o juiz lá na audiência de custódia, porque achou, de repente, uma irregularidade no inquérito policial e liberou o preso. Todo mundo caceta o Poder Judiciário, porque o juiz está soltando. O juiz cumpre a lei. E eu tento trazer aqui todos os dias para você que assiste o programa da comunidade que a lei é feita pelo Congresso. A lei é feita pelo Poder Legislativo. Se o Poder Legislativo também não se coçar para poder fazer com que as leis fiquem mais rigorosas, não vai ter juiz prendendo ninguém. O juiz vai fazer o que está na lei. Só para esclarecer, porque o telespectador do programa agora é um telespectador informado. Então não pode sair por aí dizendo que o juiz está soltando. O juiz não solta, o que solta é a lei. O juiz cumpre o que está na lei. E a gente precisa entender direitinho a quem compete o quê? Os poderes constituídos no Estado Democrático de Direito que vivemos no Brasil. Poder Executivo, Legislativo e Judiciário. Precisamos entender isso na escola. A quem compete o quê e quem tem que fazer o quê dentro do seu quadrado. Enfim, disse. Pode tirar o dedo do ouvido quem tampou o ouvido. Obrigada, doutor Simonetti, por ter vindo Eu hoje que aqui. Agradeço. Muito obrigada por ter disposto o seu tempo.
O senhor quer dizer alguma coisa sobre isso? O senhor quer deixar um último recado para a população? Queria dizer que é um equívoco também você pensar modelos de países estrangeiros especificamente. Por exemplo, lá nos Estados Unidos, o cidadão é condenado e aí ele já sai preso. Isso aí não é verdade. Isso não é verdade. Há um sistema de fiança, há toda uma estrutura de fiança nos Estados Unidos. Você sai preso, mas você, salvo nos casos onde há o decreto da prisão preventiva, você pode prestar fiança para responder. A gente vê isso muito em filmes, né? E aí você compara especificamente um dado. A Flávia disse aqui, você deixa até a sua calça empenhada, a sua casa empenhada para garantir exatamente, a fiança. Exatamente, tem casas de penhor que recebe a sua casa. Para afiançar, né, e você sair. Mas você não pode pegar especificamente um dado específico num sistema completamente diferente. Completamente diferente. Um poder judiciário completamente, um ordenamento jurídico diferente, um direito diferente, tudo diferente, não é verdade? Se nós formos ter que comparar, vamos comparar desde o salário mínimo. Do asfaltamento das ruas, das estradas, vamos comparar tudo. Como eu falei, tem toda uma política pública que fez educação. A educação pública lá é muito melhor do que a privada. Ninguém coloca filho em escola privada, porque a educação pública é de excelência nos Estados Unidos. A gente sabe, e eu falo muito, porque é um país que a gente precisa olhar, como outros países também no mundo inteiro. Eu sempre digo que a pessoa ela não nasceu de um país, ela é do mundo. Nós somos humanos. Humanos, nós estamos vivendo numa humanidade. E essa humanidade está em todos os países. Então, todos os países podem nos receber. E a gente precisa olhar isso tudo, entender o que funcionou lá, o que pode funcionar aqui, o que não pode funcionar aqui por causa de todo esse comportamento. Exatamente. Trazer o que há de bom e adequar à nossa realidade. Né? Eu torço para que realmente mude o pensamento do nosso governante no sentido de que todo mundo se una. Né, em prol de uma política criminal, porque é isso que vai reduzir a criminalidade. Obrigada, doutor Simonetti, mais uma vez por ter vindo, viu? Você que está aí do outro lado acompanhando o nosso programa da comunidade, me dá o horário aqui, são 11 horas e 25 minutos. Olha, a gente está no mês de novembro azul, todo mundo sabe, acabamos de sair de outubro lá, que é o mês do cuidado das mulheres, e nesse mês é o mês de conscientização da saúde do homem, de se cada vez mais fortalecer esse cuidado que o homem precisa ter consigo, ou que a mulher precisa ter com os homens da casa. E a gente vai ao vivo agora com a Bárbara Mitoso, que está na UBS do São Francisco, com a chefe do Núcleo de Saúde, e traz informações sobre toda essa movimentação da saúde municipal, da saúde estadual, vai trazer tudo para que você fique muito bem informado durante o mês de novembro. Olá, bom dia, Márcia. Bom dia para você que está acompanhando o programa agora. E olha só, em homenagem aí ao Novembro Azul, estou toda de azul, porque essa realmente é uma campanha importantíssima, viu, do cuidado com a saúde do homem. E o tema da campanha deste ano, 2019, é esse aqui que a gente vai mostrar agora, ó. O homem, o cuidado com a saúde é por toda a vida. Isso porque essa campanha independe de faixa etária, viu, Márcia? Os homens, todos os homens em geral, do novo, do velho, enfim, né? Jovem, adulto, todo mundo precisa se cuidar, até porque prevenir qualquer tipo de doença é importantíssimo e também diagnosticar num tempo hábil, né? Logo no início, também é importante para ter um tratamento adequado e eficaz. E a gente vai falar agora, a gente vai entrar aqui na UBS do São Francisco para falar com a chefe do Núcleo de Saúde do Homem, da Sensa, da Secretaria Municipal de Saúde, a enfermeira Eline Rocha, que já está esperando a gente aqui. A unidade de saúde, inclusive, está toda caracterizada, viu? O seu Carlinhos vai mostrar aí para você, ó. Está toda bonita, só esperando os homens virem fazer os exames. Agora a gente fala aqui com a enfermeira Eline Rocha. Muito bom dia, seja bem-vinda ao programa agora com a Marcia Lasmar. É uma campanha realmente importantíssima, né, para que os homens possam se cuidar. Quais são os exames que estão sendo disponibilizados nas unidades básicas de saúde? Então, bom dia a todos, né? Os homens podem comparecer às nossas unidades, vocês serão acolhidos, vocês serão avaliados de forma integral, né? Nesse período, vocês terão à disposição de vocês as consultas com os profissionais médicos, profissionais de nível superior, vocês poderão estar fazendo o teste rápido, avaliação da pressão arterial, porque também tem a hipertensão, tem o diabetes, né? Temos também a avaliação bucal. Então, todos esses exames, toda essa acolhida para você é no intuito de atendê-lo de forma integral, né?
Claro que também existe o foco em relação ao câncer de próstata, que será feita a avaliação, mas ao mesmo tempo disponibilizado outros serviços para que você possa ser atendido de forma integral. Isso, até porque, como eu estava falando, não é só uma faixa etária, né? São todos os homens, do jovem até o idoso, né? Isso que precisa se cuidar. Sim, nós trabalhamos com todas as faixas etárias, né? A Secretaria Municipal de Saúde trabalha por ciclo de vida, certo? Então, os adolescentes também compareçam, do sexo masculino, seus pais podem trazê-los, né, também, para que eles sejam vacinados. Nós temos aí a vacina contra HPV, né? Os homens também podem vir às nossas unidades para avaliação do seu cartão vacinal e verificar qual a vacina que precisa ser administrada, né? E os idosos também, né? Então, toda faixa etária, todo sexo masculino pode vir até a unidade que serão bem acolhidos. Agora, a enfermeira, a Márcia Lasmar, quer lhe fazer uma pergunta. Eu vou escutar e vou repassar para a senhora, tá bom? Pode fazer a pergunta, Márcia. Bárbara, antes de mais nada, eu gostei muito da sua camisa e eu quero saber de você, que você vai me responder só no final, se realmente foi de propósito que você veio de azul hoje, mas depois você me responde. Eu quero saber o seguinte, os idosos que porventura tenham algum outro tipo de problema, como, por exemplo, um probleminha na pele, um probleminha de saúde, como um probleminha de pressão alta, eles também podem procurar a unidade básica de saúde nesse período? Serão atendidos também com esse cuidado do Novembro Azul da Saúde Geral do Homem ou não? Só com as doenças mesmo inerentes à próstata, à doença masculina? Tá, vamos lá. Olha só, a enfermeira, ela quer saber se os idosos também podem vir procurar as unidades básicas de saúde para fazer tratamentos de qualquer outro tipo de doença ou somente essas que são provenientes aí, a doenças específicas do homem? Não. Esse período, eu digo sempre que o Novembro Azul é aquele mês de alerta. Você, homem, você seja de qualquer faixa etária, você tem o ano todo, os 365 dias para atendimento em nossas unidades. Vem o Novembro Azul para dizer assim, oi, você, já estamos chegando ao final do ano. Você já fez seus exames? Então venha, que também é o momento de fazê-lo. Então, seja o adolescente, seja o adulto, né, seja o idoso, você pode vir em nossas unidades, que vocês serão atendidos, como eu falei, de forma integral, passando por todos os exames. Como eu falei, né, temos a hipertensão, temos o diabetes, temos qualquer outra doença que, ao ser avaliado, né, o médico vai direcionar esse problema. Nós trabalhamos a prevenção. Também temos os momentos, né, da roda de conversa ou daquele momento da sala de espera, em que vocês serão orientados, né, com o quê? A questão de aquisição de hábitos saudáveis, de prevenção à violência, certo? Então, são momentos em que há uma interação entre os profissionais e a comunidade, né? E você, neste momento, neste mês, é com vocês, mas vocês têm o ano todo para fazê-lo. Isso. E qualquer tipo de tratamento nessa época está sendo intensificado, né? Sim, porque tudo depende da queixa do paciente. Então, a partir do momento, como eu falei, vocês passarão com o profissional médico, ele vai avaliar a sua queixa e, dependendo dessa queixa, ele demanda as necessidades, né? Dos exames, né? Por exemplo, o teste rápido. Você vem fazer o teste rápido, se der alguma alteração, né, ao diagnóstico e ao tratamento. Então, é assim que nós trabalhamos na atenção primária. E quais são os horários de atendimento nas unidades básicas de saúde para que os homens possam ir até essas unidades, fazer esses exames, ter esse atendimento? Isso. As unidades funcionam de 7 da manhã às 17 horas, mas também nós temos algumas unidades que trabalham um horário estendido, né? Ou seja, o horário vai de 7 até às 21 horas. Então, dentro do seu território, né, quando eu digo seu território, é o Distrito Norte, Sul, Leste, Oeste, verifique aquela unidade, tem no site da Prefeitura, né, da Censa também, as unidades que funcionam em horário estendido. Então, ela funciona de 7 da manhã às 21 horas. Isso todos os dias ou de segunda a sexta? As de horário estendido, ela funciona de segunda a sexta, de 7 às 21 horas e no sábado até o meio-dia.
Muito obrigada pela participação no programa agora. Márcia, olha, só respondendo a sua pergunta, foi de propósito sim, por causa do Novembro Azul, viu? Volto com você. Obrigada, Bárbara. Bárbara tinha sabido dessa pauta desde ontem. Vem com essa não. 11 horas e 33 minutos. Quem vem agora aqui na tela do programa da Comunidade do Nosso Agora é o Emerson. Emerson Santos, Minuto Oferta. É comigo mesmo, bora comprar, bora economizar. Eu estou aqui na Avenida Itaúba, na Zona Leste de Manaus, diretamente, é claro, do Shopping das Utilidades. Barato e sempre será. Vem comigo que tem mais ofertas e promoções. Hoje, sextou, com muitas novidades, uma loja linda, completa, recheada de ofertas e promoções. Quero mandar um abraço aqui aos nossos telespectadores, a Dona Caridade, lá do Shangri-La, que está assistindo o nosso programa. A Marina Brito, também hoje é aniversário dela. Muito obrigado pela audiência. E também para Maria Clara do Shangri-La 7, para Caroline também. Muito obrigado pela audiência. Minha amiga, que loja é essa, Ale? Cheia de novidades e promoções, hein? Cheia de novidades, cheia de promoções, aquele preço que a gente gosta, aqui no coração da Zona Leste. Isso mesmo! O que, que o povo vai encontrar aqui nessa loja? Aqui na loja a gente encontra de tudo, tudo para sua casa. Também temos brinquedos, aqueles brinquedos assim, ó, muito legais, que o Emerson já adorou. Olha esse aqui, ó. Olha aí, ó. Olha aí, gente. Olha aí. É isso aí. Tem muita coisa. Olha aí, ó. Olha a fumacinha aí, ó. Olha a fumaça. Além, é claro, de brinquedos, utilidades também. Tem tudo pra cozinha também, não é isso? Mostra aí. Tudo pra sua casa, ó. A gente tem prato aí a partir de R$ 2,49. Aquele preço incrível que a gente ama. Então você corre pra cá, viu? Que tem de um tudo. Então a gente está esperando por você. E o melhor é o nosso endereço, no coração da Zona Leste, aqui na Avenida Itaúba, bem pertinho da Bola do Produtor. Meu amor, não tem como errar. Isso mesmo, e horário de funcionamento e sabadão funciona, né? Funciona sim, a gente funciona de segunda a sexta, de 8 às 18, e no sábado de 8 até às 17, para dar tempo de tu correr aqui. Tá todo mundo comprando, aproveitando e economizando, preço inacreditável. Olha só esse organizador de alimento de R$ 12,99, gente. Tá barato demais. Aqui é vem, viu? Aqui é vem. Vem. Shopping das Utilidades. Aqui é barato e sempre será. Isso mesmo! Bora comprar? Bora economizar aqui na Avenida Itaúba, na Zona Leste de Manaus. Eu volto com... A Márcia tá lá. Diz assim, Márcia! Márcia, eu quero ver você aqui, mulher. Vem aqui com a gente. Vem. Volto contigo, Márcia! Eu tô esperando o bumerangue, viu, Emerson? Eu adoro esse bumerangue de vocês. São 11 horas e 35 minutos. Eu quero fazer uma pergunta para Ricardo. Ricardo, tem sirene nessa mesa, Ricardo? Olha só a notícia que eu vou trazer para você. Um jovem foi preso depois de tomar de assalto a moto de um mototaxista da zona norte da capital. Ele tentou fugir, mas no caminho dele passou uma viatura da polícia e ele foi capturado. Vamos ver. O homem que tenta esconder o rosto é Abimael Mendonça de Souza, de 23 anos. Ele solicitou uma corrida de um mototaxista no Cidade de Deus e no trajeto tomou de assalto o veículo e o celular da vítima. Ele parou pra mim levar ele na Cidade de Deus. Aí eu aceitei a corrida, entendeu? Aí quando ele chegou numa rua escura, ele falou, mano, aqui é um assalto, cara. Sai de perto, senão vai dar um tiro na tua cara. A vítima teve a motocicleta tomada de assalto na Avenida Grande Circula 2, no bairro Cidade de Deus, na zona norte de Manaus. O criminoso fugiu pelo bairro Braga Mendes e quando chegou na rua Maranhão, se deparou com uma viatura da segunda área. Foi aí que ele foi preso em flagrante. O bandido ainda tentou trocar de roupa atrás de um muro para despistar a polícia, mas foi reconhecido pela vítima. Ele tentou fugir a pé e se desfez do celular do mototaxista e a arma usada no assalto. O homem foi levado ao 6º Distrito Integrado de Polícia, na Cidade Nova, onde foi lavrado o flagrante por roubo. A moto recuperada foi devolvida ao proprietário. Mas que sorte, minha Nossa Senhora, que sorte. Olha, um homem foi preso suspeito de ser o fornecedor de armamentos usados no ataque do bairro do Crespo. Vocês se lembram que ia ter uma briga de facção criminosa lá e a polícia interviu e evitou uma desgraça pior, né? Foi na zona sul de Manaus. A prisão dele aconteceu durante uma abordagem da polícia lá no Jorge Teixeira. Vamos ver. As prisões de Alex de Souza Façanha, de 37 anos, mais conhecido no mundo do crime como AK, e Luciano Lopes Lavor, de 24, ocorreram na tarde desta quinta-feira. Uma guarnição da ROCAM fazia patrulhamento na Avenida Brigadeiro Hilário Gurjão, na primeira etapa do bairro Jorge Teixeira, quando percebeu dois homens em atitude suspeita dentro deste carro aqui.
Ao abordar os suspeitos, eles encontraram dentro do veículo duas armas de fogo e só depois descobriram quem eram os dois homens que estavam dentro do carro. AK é tido pela polícia como um criminoso de alta periculosidade. Esse elemento, ele fez parte daquela logística que foi desempenhada aí por infratores na Betânia, né? No dia 29 e dia 30 de outubro. Inclusive, ele forneceu várias armas que estão naquela ocorrência, foi fornecida por ele. Né? E hoje ele responde aqui na Zona Leste pelo Jorge Teixeira, né? Parte do Jorge Teixeira, no comando de entorpecentes e arma, segundo ele, né? A dupla estava em posse desses 12 revólveres calibre 38 e munições. Alex já tinha passagem na justiça por tráfico de drogas e homicídio. Luciano já respondeu por roubo. A dupla foi autuada por porte ilegal de arma de fogo e associação criminosa. Meu irmão, a Rocan, olha a Rocan, eu vou te contar. Salva de palmas para a Rocan! Salva de palmas! E a gente traz mais uma notícia para você. O Senado aprovou uma PEC que torna os crimes de feminicídio e estupro imprescritíveis e inafiançáveis. Nós trouxemos ontem uma conversa da Sheevna Nascimento com a doutora Débora Mafra. E tem uma reportagem especial para você. Vamos ver. No ano passado, Manaus registrou mais de 25 mil casos de violência doméstica. Lesão corporal, difamação, estupro e feminicídio são algumas das ações sofridas por elas todos os dias. Dois desses crimes que a gente acabou de falar podem se tornar inafiançáveis e imprescritíveis. É o que prevê uma proposta de emenda à Constituição que acabou de passar pelo Senado. A PEC quer deixar mais dura a legislação sobre o feminicídio e sobre o estupro. Hoje, depois de 20 anos, o acusado que cometeu uma dessas ações pode deixar de ser penalizado. O texto é de autoria de uma senadora do Espírito Santo e foi aprovado por unanimidade. O senador Plínio Valério estava em plenário. Agora, o crime de feminicídio, ele é imprescritível, não pode responder em liberdade, ou seja, é botando o assassino mesmo cada vez mais preso. Agora a proposta vai ser encaminhada para a Câmara dos Deputados. Lá deve encontrar poucas dificuldades. Sem dúvida, o Senado já avançou nessa matéria e a Câmara dos Deputados deve votar a favor. É para transformar o feminicídio e esses crimes contra a mulher mais graves em imprescritíveis, quer dizer, o tempo não vai levar, não vai deixar o cidadão, o bandido que o cometer livre. Até porque uma mulher, para poder tomar uma decisão, a gente sabe que tem um ciclo. Ela fica ali por volta de 10 anos para poder tomar uma decisão de denunciar o companheiro, de denunciar o agressor. Então isso é psicológico. Tem que ter uma lei que proteja a decisão dessa mulher. Não acabou por aí, não. Você sabe que a gente, de vez em quando, fala da figura do justiceiro aqui no programa da comunidade? Não é uma pessoa exclusiva que está fazendo a justiça por aí, não. São vários que estão tendo essa conduta. E, mais uma vez, justiceiros acabaram atirando no homem que o matou na hora, morreu na hora, e um outro ficou gravemente ferido. Foi ontem à noite, na zona leste da capital. E, ó, a dupla que foi alvejada a tiros parece que estava cometendo assaltos na região. Põe no ar pra mim. Esta rua escura e deserta foi a rota de fuga escolhida por uma dupla de assaltantes que estava fazendo arrastões na noite desta quinta-feira. Ela também serviu como ponto de encontro entre bandidos e justiceiros. Os criminosos estavam cometendo roubos no bairro Novo, na zona leste de Manaus. Uma dupla que supostamente seria de justiceiros atirou contra os dois homens. Um deles morreu no local. Já o segundo conseguiu conduzir a motocicleta até em casa e de lá foi trazido até aqui, ao Hospital Platão Araújo, por familiares, onde passou por cirurgia. Vinícius Mendes Paixão, de apenas 21 anos, morreu com um tiro nas costas. O comparsa dele, Gildervan Ferreira dos Santos, de 19, também foi atingido nas costas e no braço. Ele segue internado. No momento, ele informou que a sua moto, ele não tem envolvimento nenhum, estava roubando. Que ele foi vítima de uma tentativa de assalto. Foi a versão dele. De acordo com a polícia, o jovem que morreu já tinha antecedentes por tráfico de drogas, furto e roubo. A polícia não descarta a possibilidade da tal dupla de justiceiros também ser de criminosos que atuam na região. A gente vai agora alinhar tudo na delegacia, né, para verificar essa situação. A gente encontrou muitos produtos de furto na bolsa que ele estava agora. Tinha cordão, tinha celular, tinha medalhas de femininas. Então, significa que realmente ele estava fazendo assalto aqui nessa área.
Sempre é assim, sempre que alguém que é alvejado num assalto, ele chega no hospital dizendo eu fui vítima, quando na verdade não é nada de vítima não. Em Manaus, os contribuintes poderão quitar débitos com a prefeitura com até 100% de desconto dos juros e multas de impostos não pagos. É a recuperação fiscal, o Refis, que vai trazer essa oportunidade para todo mundo virar o ano de 2019, terminar o ano de 2019 com o nome limpo, sem dever nada. Vamos ver. O Refisa foi lançado na tarde desta quinta-feira. Com a medida, quem deixou de pagar algum imposto à prefeitura poderá quitar a dívida com descontos sobre juros e multas. O desconto de 100% será concedido ao contribuinte que pagar a dívida à vista. No caso de parcelamento, também haverá desconto, porém proporcional ao número de parcelas. A gente espera arrecadar de 30 a 40 milhões de reais. O que é isso? É o dinheiro que vai ingressar em novembro e dezembro. Mas a gente espera negociar perto de 140 milhões de reais em dívidas. Isso vai ajudar tanto a Prefeitura de Manaus com novos ingressos de recursos, como também a redução da dívida ativa. As negociações podem ser realizadas até o dia 27 de dezembro. 11 horas e 44 minutos. Olha, você que me acompanha aí pelo Instagram, de vez em quando vê que eu tenho um canudo de alumínio. E eu comprei esse canudo, quem comprou pra mim foi até o Heinzinho, né? Foi pro centro da cidade, falei, Heinz, tu achar um lugar que tenha canudo, compra pra mim um canudo. Ele comprou dois canudos e uma escovinha pra poder limpar os canudos. Por quê? Porque o canudo plástico é um dos maiores índices, é um dos maiores itens de poluição do meio ambiente, junto com um copo descartável, com um saco plástico. Tem um projeto de lei que tá proibindo os estabelecimentos de fornecer canudos plásticos aos clientes. E olha, essa previsão aí, são 11 horas e 49 minutos, essa previsão é que os restaurantes realmente não utilizem mais, sejam proibidos, eles vão ter que dar o jeito de fornecer ou canudo biodegradável ou qualquer coisa dessa natureza, viu? E a gente vai trazer para você agora a reportagem. O projeto de lei proíbe o fornecimento de canudos plásticos em hotéis, restaurantes, bares, clubes noturnos e similares. Mas o objetivo da lei, na verdade, não é multar, é inibir que se use o canudinho. O projeto prevê que a fiscalização ficará a cargo do Serviço de Proteção ao Consumidor, o PROCON. O valor arrecadado com as multas serão destinados a programas ambientais. Bom, qualquer medida, qualquer projeto que vise o bem-estar ambiental, acho que é sempre válido, né? Se tem uma alternativa que pode impedir, que pode melhorar essa perspectiva, acho que vale a pena implantar sim. Eu acho que a população, independente do projeto, devia ter mais consciência e não jogar, não usar esses produtos, principalmente o canudinho. Apesar da sua utilidade de aproximadamente 10 minutos, que é o tempo que se gasta para tomar um refrigerante, o canudo plástico demora, em média, 500 anos para se decompor na natureza. Este estabelecimento adotou a utilização de canudos biodegradáveis há pouco tempo. A intenção é conscientizar os clientes sobre a importância de ajudar o meio ambiente. O quem que vem percebendo tem sido muito positivo para o público, né? Que leva um pouco de responsabilidade social, responsabilidade com o meio ambiente, né? O canudo plástico é responsável por 4% do lixo plástico do mundo. Então, vamos ajudar a diminuir a produção deste resíduo? Primeiro chame isso antes de... 11 horas e 46 minutos, olha só, gente, a gente está falando do canudo agora há pouco, né? Que iniciativa ótima. Eu tava aqui conversando com a Flávia, programa ao vivo é assim, a gente fica aqui debatendo para saber o que, que a gente vai conversar com você. E eu tava conversando com a Flávia agora sobre uma apreensão da Polícia Militar do Amazonas por meio do Comando de Policiamento Ambiental e Batalhão Ambiental. Eles apreenderam na manhã de hoje, lá no Porto São Raimundo, uma balsa com mais de 8 mil litros de produto inflamável, óleo lubrificante, que estava sem licença ambiental. Quem vai trazer os detalhes dessa apreensão é a Débora Martins. Oi, oi Márcia, boa tarde. Boa tarde a todos que estão acompanhando, ou melhor, bom dia, né, que ainda não são meio-dia, estão acompanhando o programa agora. Nós estamos aqui apurando os fatos sobre essa apreensão, aí, como você mencionou, que aconteceu na manhã desta sexta-feira no Porto São Raimundo. Foram aí cerca de mais de 8 mil litros de produtos inflamáveis, óleo aí
lubrificante, que vai falar um pouquinho sobre essa apreensão que esteve lá atuando, né, por meio de denúncia, né? O tenente Tiago, do Batalhão Ambiental. Tenente, muito obrigado por nos receber. Como é que foi isso? Foi uma denúncia, de fato? Sim, bom dia a todos os telespectadores, né? Exatamente, foi uma denúncia, né? E até aproveitar a oportunidade de deixar aqui o nosso Linha Direta, né? Que a população tem feito bastante denúncias, né? E nós temos logrado isso nas nossas abordagens, né? Parabenizar a população justamente por essa consciência, que o nosso telefone de contato é o 988-42-1553. Então, através do nosso Linha Direta, nós recebemos uma denúncia, né? E nós deslocamos até ao porto do São Raimundo. E no momento da abordagem, nós abordamos ali um ferry boat e nos deparamos ali no local com aproximadamente 8.800 litros, né, de combustíveis inflamados. No momento da abordagem, nós indagamos da proprietária a licença do órgão ambiental, que é expedida justamente para esse tipo de material, né? Esses materiais são nocivos. E a proprietária não apresentou a devida licença. Além disso, nós percebemos também, constatamos ali, que o material ele não estava condicionado da maneira correta, ele estava com outros tipos de materiais, né, com alimentação. Por isso que se exige a licença, justamente por isso, para ele ter o devido condicionamento, no caso do inflamável ali. Então, quer dizer que o proprietário estava no local, então ele foi receber uma notificação da polícia? Sim, no momento da abordagem, quem estava no local lá era responsável pelo ferry boat, né, que ia fazer o transporte de todo esse material para o interior do estado. De forma irregular. Sim, exatamente. No caso, como não tem a licença, todo o material ali estava de forma irregular. Vamos conversar com a delegada Carla Biagi, que é a delegada titular aqui da Delegacia de Meio Ambiente, para saber como é que vai proceder o caso dessa pessoa, desse dono desse barco, não é mesmo? Delegada, como é que vai acontecer isso? Bom, nós recebemos aqui a apresentação, né? Nos foi apresentada pelo Batalhão Ambiental. E, no caso, a responsável pela embarcação, ela já está presa em flagrante. Nós vamos iniciar o flagrante agora e vamos verificar se existem mais pessoas envolvidas no caso. Nós já fizemos a diligência no local, a nossa equipe já verificou que realmente estava irregular, né? O produto, ele iria ser transportado de maneira irregular, sem licença ambiental, e a nossa perícia também já verificou que é um produto inflamável. Então, o produto inflamável, ele tem que seguir toda uma normatização, uma regulamentação para que seja transportado ou até mesmo para se manter em depósito. É preciso ter a licença ambiental e seguir toda aquela regulamentação, a sinalização. Então, assim, agora a pessoa responsável vai responder pelo crime ambiental do artigo 56 da Lei de Crimes Ambientais. E a punição, ela prevê a pena de prisão de 1 a 4 anos. Pagamento de multa também, delegado? Também, mas aí fica a cargo do juiz e também do órgão administrativo, que no caso é o IPAAM. Delegada, muito obrigada por nos receber aqui. Essas são as informações, nós vamos estar fazendo a apuração. E a matéria completa você assiste no Jornal da TV em Tempo, às 6h20. Eu volto com vocês ao estúdio. Obrigada, Débora Martins, por trazer informações para a gente. Olha, a gente continua falando sobre meio ambiente. A gente está recebendo aqui nos nossos estúdios a subsecretária de Meio Ambiente e Sustentabilidade, a senhora Aldenira Queiroz. Ela chegou, ela foi convidada para conversar com a gente sobre o projeto de lei do canudo. E aí, no meio da enrolada toda, a gente acaba vindo com essa apreensão dessa balsa com 8 mil litros de óleo. Quero dar um bom dia para a senhora. Tudo bem? Tudo bem, Márcia. Bom dia a todos que nos assistem. Vamos começar conversando sobre o dia D, porque a secretaria está planejando um dia D de preservação ao meio ambiente e a gente acaba chegando nesse assunto e trazendo para você que está aí do outro lado todos esses pormenores que a gente vem conversando aqui no nosso programa da comunidade, o cuidado com o canudo, o cuidado com a sacola plástica, o cuidado com a garrafa PET que cai lá no igarapé, tudo isso é responsabilidade aí responsabilidade de fiscalização da Secretaria do Meio Ambiente. Como é que vai ser o dia D, secretária? Então, nós estamos na sexta edição, né? Já foram 5 anos, ou seja, durante toda a administração do prefeito Arthur, nós
trabalhamos o Parque do Mindu praticamente como um laboratório grande, né, de políticas públicas que a gente envolve educação ambiental, sensibilização da população, e vemos um resultado bastante positivo. Nos orgulhamos em dizer que hoje é um parque de referência dentro da cidade de Manaus. O Parque do Mindu? O Parque do Mindu. Mas como é? A gente vai para lá, toma café, faz aquela caminhada, né? É a nascente do Igarapé, né, que funciona lá dentro, não é isso? Não. Ali não é a nascente? Não, a nascente fica lá. Ali. Isso, na confluência da zona norte e leste, né, lá na Cidade de Deus. Uhum. Mas o Parque do Mindu, ele tem 1,5 km, mais ou menos, de pedaço contato desse Igarapé, com o curso, né, da água, isso. Mesmo não sendo competência municipal a gestão dos recursos hídricos, a prefeitura não se exime de fazer a limpeza das margens, das nascentes, proteger com unidades de conservação. Então, isso muito nos orgulha, né, enquanto munícipe mesmo. Uma das características dessa administração, e a gente precisa deixar isso aqui claro, justamente, olhar o problema da cidade, não dizer isso aqui não é da minha conta. Eu vejo muito isso, inclusive nós temos esse exemplo muito marcado com a situação lá do Distrito Industrial. A competência não é do município, mas mesmo assim o gestor municipal assumiu essa responsabilidade, o prefeito, né, para poder deixar o distrito de forma transitável, com uma trafegabilidade mais digna para quem mora ali no Distrito Industrial, não só para quem trabalha lá, não só para as empresas que estão lá sediadas, mas para quem mora ali também. A gente vê uma imagem dessa, causa uma tristeza terrível, né? A gente vê o nosso Amazonas tão bonito, entrecortado por igarapés, que podia ser a coisa mais linda, mais uma atração turística, né, para a gente, e a gente vê isso. É 1 milhão, mais ou menos, que é gasto por mês de limpeza de lixo, é isso? Então, quem faz o gasto, né, quem tem esses dados melhores é a CEMUSP. Sim. Mas veja, o aspecto ambiental, é o aspecto isso, educativo, né, e de sensibilização da pessoa para que ela reflita sobre qual é o comportamento dela na gestão do que ela gera dentro da sua casa, é de responsabilidade também do município e do munícipe, né? Uhum. Você tem que pensar um pouco. Então, nós temos resultados positivos. Esses resultados, eles refletem quando somos procurados por organizações civis, né? Sim. Por empresas, como a Queirinha, ela vem participando desde o início conosco. Temos outras multinacionais, porque eles já têm o reflexo lá da matriz, né, de proteger o meio ambiente e tudo, e eles trazem enraizado também esse tipo de cultura. E eles nos procuram para trabalhar conjuntamente com todos os funcionários naquele ambiente. Isso daí é bastante gratificante. Não só a sociedade civil organizada, não só as empresas, mas as universidades. Hoje nós temos as universidades públicas, como o FAM e o UEA, temos algumas particulares, como Newton Lins, FAMetro, Uninorte, a Estácio, que eles estão constantemente no parque levando os alunos para adquirir essa cultura. Porque você não vai trabalhar somente ali, você leva o exemplo para onde você estiver. Na sua concepção, como gestora, como uma cidadã que vive aqui, não sei se a senhora é amazonense, por isso que não quis dizer, cidadã amazonense. Sou amazonense. E a senhora, qual é a solução para que a gente consiga incutir na cabeça dos manauenses, dos manauaras, de quem está no interior do estado, do amazonense em geral, de quem vive aqui, que jogar lixo na água, no chão, no bueiro, é um problema? É só uma educação de ensino básico, é educação de ensino médio? Como é que a gente faz para trabalhar essa conscientização? Então, existem duas formas de você trabalhar a educação ambiental. Seja, pode ser formal, que é essa que é dada nas escolas, e a informal, que é a que a SEMAS trabalha, junto com as comunidades, com as associações comunitárias. Então, a gente não fica esperando só o banco da escola, seja ele em que nível estiver, porque as escolas, elas já fazem esse trabalho eficiente de maneira transversal. Isso é muito gratificante. Mas precisamos também atingir aquela pessoa que não está na escola. Sim, então, verdade. Fazemos isso com as associações comunitárias e tudo. E eles nos procuram. Isso daí também é bastante interessante, que as pessoas estão preocupadas em proteger o meio ambiente. Isso. Né? Claro que temos aquelas condutas erradas. As pessoas não só jogam a garrafa PET, o canudo, né? Mas hoje a gente encontra, né, já há algum tempo a gente vem encontrando geladeiras
fogões, são coisas que mesmo colchões. Colchões, mesmo a água sendo um solvente universal, ela não dilui, ela não dissolve essas coisas. E elas persistem causando impacto ambiental ao meio ambiente por muito e muito tempo. Né? Até mais do que a gente vai ter de vida aqui. Muito. Isso vidro, é... um pedaço de vidro dura acho que uns 400 anos para ele ser... plástico a sacola, e tudo. O plástico, a gente acabou de trazer uma reportagem. É muito triste porque a senhora falou de educação do banco da escola, falou da educação informal, e eu preciso falar da educação doméstica. A educação doméstica, ela é imprescindível. Eu estava fazendo uma reportagem, eu fico louca. Tem duas coisas que me deixam louca: a falta de responsabilidade, de urbanidade com o indivíduo. Estava fazendo uma reportagem e uma mãe com dois filhos pequenos estava lá, olha, a menina da televisão tomou um refrigerante e jogou a garrafa no bueiro. Eu falei, não faz isso, porque vai entupir, vai entrar água na tua casa com leptospirose, com esgoto, sabe? Então, e a gente não pode deixar de comentar também a questão da poluição dos nossos rios, dos nossos peixes, que depois é uma cadeia alimentar, minha gente. Quem não é vegano vai comer peixe. Então vai comer peixe contaminado com esse lixo todo que está jogado aí nos nossos rios, né? Com certeza, porque hoje a gente tem a agressão orgânica, né? Que é a questão dos esgotos sanitários, que as pessoas às vezes colocam diretamente no curso d'água sem tratamento algum. E essa inorgânica que a prefeitura, ela vem fazendo um trabalho de retirar. Retira garrafa PET, retiram toneladas de resíduos, né? Enxugando gelo. Mas a gente não pode deixar de dar o exemplo. Sim, né? Com certeza. Porque as pessoas não seguem o que se fala, seguem o exemplo que se dá. Então a prefeitura tem isso como um exemplo a ser seguido. É nas escolas, nessas associações comunitárias e principalmente tirando resíduo no dia para que a população toda veja. Então qual é, impacto o dia que tá dele acontece causado. Simultaneamente em vários locais, é isso? Não, vai o dia D, no local só. Isso, o dia D acontece no Parque do Mindu, retirando o lixo da margem, né? Que não foi gerado pela prefeitura, né? Foi colocado ao longo da existência do curso d'água, mas aquela margem vira uma praia de sacrifício. E você encontra televisores, encontra vários outros resíduos inorgânicos que precisam ser retirados. Então, essas instituições, sejam universidades, sejam empresas, a prefeitura, a CEMUSP, é interessante dizer que a CEMUSP participa até com não só a retirada de lixo, mas com atividades lúdicas. Os garis da alegria estarão lá conosco, né? Alegrando o nosso ambiente e levando também a informação ambiental de como proteger. Então, acontece dentro da unidade Parque do Mindu, que tem mais ou menos 1,5 km de garapé. Né, abrangido pela unidade. É uma representação, é um dia D que tem muito mais força representativa do que de limpeza em si. Vai limpar, mas é para poder trazer a conscientização à população. Com certeza. Muito é sensibilização e reflexão também. Exato. Muito obrigada por ter vindo hoje aqui convidar todo mundo, tá bom? Tá certo. Obrigada. E a prefeitura, por meio do prefeito Arthur e o nosso secretário Antônio Nelson, convida a todos para participar. Todo mundo tem que participar, nem que seja dentro da sua casa, mas participe. Ou então vai lá, faz dá esse exemplo de cidadania, de higiene, de organização mental, porque o que está bagunçado na sua mente vira um caos no seu ambiente. São 12 horas e 1 minuto, vamos embora para o intervalo? Daqui a pouco a gente volta, não sai daí não.